Oi, meu nome é Yasmin Léo e eu sou psicóloga. Você sabe o que é assertividade? Essa palavra de um tempo para cá acabou entrando aí na moda, né? Várias pessoas comentam sobre isso e eu vim explicar um pouquinho sobre o que diz respeito a esse conceito. Assertividade nada mais do que uma habilidade social. O que que é isso? Resumindo esse conceito, ela quer dizer saber expressar sentimentos, se posicionar diante de algumas situações. Esses sentimentos, eles podem ser negativos ou positivos, e você precisa aprender a concordar ou discordar de opiniões e saber lidar com as possíveis críticas ou reações que podem ser geradas em decorrência desses posicionamentos. Então, resumidamente, é você saber se colocar diante de uma situação, saber falar o que você pensa sem achar que está ofendendo o outro ou ter medo da reação do outro diante da sua opinião. É saber dizer o que você pensa de forma respeitosa, mesmo sabendo que essa opinião pode desagradar o outro. Para que isso aconteça, precisamos treinar uma coisa muito importante, que é a nossa capacidade de refletir situações e tratar menos com impulsividade possível. Ou seja, ao invés de eu responder de forma impulsiva, eu paro, penso, me posiciono e aí sim eu transmito para o outro aquilo que eu acredito, aquilo que eu gostaria que ele compreendesse. A parte boa de ser uma habilidade social é: nunca é tarde para aprender a ser assertivo. Muito obrigada e até a próxima!